Saravá, jogo de damas. Na JDD, convidando vocês para acompanhar a gente no YouTube, no nosso canal, inscreva-se lá, siga a gente no Facebook, a gente agora tá postando textos de artigos e textos de pessoas bacanas, enfim, dá lá um curtir, compartilha, se inscreva no canal, ajuda a gente a crescer. E hoje a gente está com um programa muito legal. A gente chamou uma pessoa que é um... ele é um ícone aí, bastante conhecido, tocou com meio mundo, é uma pessoa sambada, do babado, que é o meu amigo Marco Antônio, Monsieur Professor Escova. Ele vai conversar com a gente bastante sobre música, sobre a vida dele, como é que foi, o que, que ele acha desse momento. Acho que o Escova tem muitos recados para dar para a gente nesse momento que o país anda meio tristonho, né? Meio esquisito, meio escorregando para cá e meio para lá. Acho que Escova é uma alma privilegiada. Ele é um cara que, enfim, multi-instrumentista, multi-artista, amigo de todo mundo, assim, amigo dos amigos. E eu acho que trazer ele para esse programa e aproximar ele de mais pessoas só vai enriquecer tanto o nosso programa quanto vocês. Então, eu convido vocês, acompanhem a gente, acompanhem, e é contigo, il professore Escova. Roda! Saravá, Dinabinha, querida! Meu Deus do céu, como faz tempo que a gente se conhece, hein, Negar? Faz tempo. E nesse tempo todo rolou muita coisa, né, Escova? Muita coisa aconteceu, muitas bandas foram formadas, muitas bandas cresceram, sumiram, foram retomadas. Eu queria que você contasse um pouquinho dessa sua história aí, nesse cenário, no cenário que você ocupou, assim, com muita força, né, em São Paulo, né? Eu não sei, para quem é fora de São Paulo, todo mundo já ouviu falar do Escova, gente, desculpa. Escova é um cara. Escova é mano. Escova, ele não está restrito a essa parede que vocês estão vendo. Mas ele é de São Paulo. Então, quem é de São Paulo tinha muito contato com ele, né? Acompanhou muito de perto. Eu, particularmente, andei muito pertinho desse cara aí, porque a gente era mano e a gente ainda é mano. Então, eu queria que você contasse um pouquinho aí da sua história. Como é que começou essa história de ser músico? Eu queria que você lembrasse, contasse um pouquinho para a gente da Dinda, porque eu tenho um carinho muito especial pela sua Dinda. Então, a história é a seguinte: eu fui criado numa casa onde tinha uma pessoa que estudava piano 6 horas por dia, todo dia, desde que eu nasci. Então, eu fui acostumado a escutar aquilo. E em casa, o fundo musical de casa era muito variado. Enquanto ela estudava com a Magda Tagliaferro, Beethoven, os românticos, tal, e ficava naquela repetição de quem estuda, passa a primeira parte 200 vezes, tal, não sei o quê. No quarto ao lado tinha meu irmão que gostava de música italiana e ópera. E eu, estando como todo cara da minha geração, a partir dos 11 anos de idade, comecei a prestar atenção, escutar mais música mesmo para valer, porque sempre escutei, sempre gostei. Comecei a ouvir Beatles e não sei o quê, e Hendrix, tal, bom, enfim. Então, essa coisa multifacetada de variedade de gêneros e de música já vem meio da minha formação. A madrinha é aquela pessoa que você conheceu, que passava o dia tocando piano, uma matriarca, gorda, de voz grossa, bem-humorada, você entendeu? Por vezes rígida, né? E eu acredito que a minha formação musical e o meu jeito de trabalhar com música veio um pouco de estar ouvindo ela inconscientemente, né? Tanto que, assim, eu comecei como instrumentista e depois, com o tempo, eu fui abrindo esse negócio do instrumentista. Eu comecei a pensar a música de uma forma diferente, que não só o instrumento, né? A pensar na música num contexto de canção, num contexto de ser meio uma reportagem de um momento que você vive, ou um caderninho de confidências, né, da sua, né, que você acaba
compondo coisas que são experiências que você viveu e tal, a música deixou de ser para mim o instrumento e o som, a física, vamos dizer assim, e passou a ser uma coisa mais socioantropológica e filosófica, né? E nisso cabe tudo, como a gente é de tentar entender as diferenças de uma forma pacífica e aberta, a gente começa a escutar todo tipo de música e começa a deixar de ter preconceitos também musicais. A gente tem aquelas coisas que a gente se identifica mais, mas a gente tem muita coisa que a gente admira e respeita, embora a gente nem goste muito, né? Mas então a música passou para mim a ser uma coisa, é um exercício de humanidade, mais do que tocar um instrumento, né? É mais uma observação da espécie antropologicamente do que a fama, do que o glamour de ser músico, né? O glamour de ser artista, né? Agora, lógico que isso me levou a caminhos completamente díspares, você entendeu? Situações completamente absurdas, sabe? Desde você ser chamado pelo uma pessoa que você admirava e você tomar um susto porque essa pessoa está te chamando, até se olhar para a plateia e ver artistas internacionais te assistindo, você fala circunstancialmente, você fala, pô, olha que loucura, onde eu vim parar e quem está me assistindo, né? Então, tem muitas histórias relacionadas a isso, né? E, na época, por exemplo, principalmente, isso segue um pouco, mas na época da Escova e a Máfia, a gente viajou o Brasil inteiro. Então, assim, nessa época, pelo fato de a gente estar muito exposto pela rede troncho de televisão, né? Na rede troncho, o Brasil inteiro via. Então, sei lá, nessa época, pô, por exemplo... É uma passagem engraçada. Por exemplo, o programa da Xuxa, eu fiz uns 500 programas da Xuxa. Então, já fui abordado em shopping, em Salvador, em Recife, sabe? Da gente estar fazendo um show e, de repente, eu sair na rua e ter aquele, né? Agora, isso é engraçado, porque eu, como nunca tive esse Não Me Toques, muitas vezes as pessoas olhavam, sabiam que era, mas não se aproximavam, sabe? Eu devo isso ao efeito Paulinho da Viola, sabe? Que é um cara que ele é o que a música dele representa. Então as pessoas não querem incomodar ele. Diferente de outros artistas que são mais vaidosos, que daí fica aquele negócio de semideus, aquela abordagem mais vampiresca, né? De sugar e, ai, meu ídolo, ai, como ele é lindo, ai, como ele é não sei o quê. Sabe, aí Paulinho da Viola é um cara que passa batido por conta disso. Você vê ele andando na cidade, no documentário dele, ele tá... Então, Paulinho da Viola, para mim, em termos de personalidade artística, é um adjetivo, não é um nome, é um adjetivo. Não é uma personalidade. Nem todo mundo é Paulinho da Viola. É, uma personalidade. Aquela realeza que ele tem no jeito dele fazer a música, é como ele é um cara que... Não tem esse paradoxo do glamour, sabe? Uhum. A vida dele é aquilo lá mesmo. Ele gosta de consertar cadeira, você entendeu? Mexer em relógio, sabe? Fabricar instrumento, né? Eu acho que um dia eu posso alcançar esse grau assim, de leveza. Agora tem as pessoas têm sempre uma curiosidade, porque você... Você tem uma expressão muito próxima, as pessoas se sentem muito próximas de você. Você é uma pessoa que realmente você abre caminho para a pessoa se chegar. E com isso você viajou experiências diversas realmente em termos de música. Conta um pouquinho aí dessa trajetória, Escova. Como é que veio, como é que isso foi vindo? Você foi parar na Europa? Como é que foi isso? Eu comecei, como todo jovem da minha idade, com 14, 15 anos, por conta do rock. Era os anos 70, então existia toda aquela coisa do amor livre, aquela coisa libertária, é o paz e amor, né? Aquela vontade de quebrar certos conceitos, certos preconceitos, certos comportamentos pré-estabelecidos do sistema, e tarará, tarará, tarará. Obviamente, então, isso foi a partir do rock e eu assumi que era música a partir do momento que eu ouvi Jimi Hendrix. Antes disso, eu gostava de Beatles, Rolling Stones, ouvia todos esses
músicos, Eric Burton, Animals, The Troggs, Eric Clapton, ouvia bastante música, mas o Hendrix foi que marcou. A partir desse momento eu comecei, eu fiz amizade com um garoto também que tinha 1 ou 2 anos menos que eu, que tocava muito guitarra, um gringo, um americano, e com ele a gente virou aqueles amigos de adolescência grudados. Então, com ele foi um aprendizado muito grande de tocar e de amizade forte. E a gente tinha um gosto parecido e tal. Aí a evolução disso, obviamente, o rock começou a ser, em termos técnicos, exigir pouco da gente. A gente começou a estudar música clássica por conta até da madrinha e tal, né? Até para transformar numa carreira séria e tal. Aí começa a ouvir os progressivos. Aí dos progressivos começa a ouvir jazz. Aí começa a ouvir jazz rock primeiro, depois jazz. Né? Aí se descobre que não pode ficar atrás do instrumento, então começa a buscar por uma linguagem mais brasileira, para poder a comunicação ser mais direta. Aí começa com o choro, para não negar toda a coisa técnica, instrumentística, né? Começa pelo choro. A minha questão primeira foi o seguinte: como é que eu sou uma pessoa que sou extremamente acessível, sabe, que entendo a humanidade de uma forma igualitária e libertária, e a minha música não é isso. A minha música é uma música de elite, fechada. Sabe? Por que que eu estou atrás do instrumento? Aí eu comecei a achar recursos musicais para me aproximar das pessoas. Aí comecei a deixar de tocar o contrabaixo e comecei a tocar pandeiro. Aí nesse meio tempo, eu vou viajar com o Choro Roxo, que era o grupo do Joel Timone, que nossos amigos também de escola e tal. A gente resolve ir para a Europa com um grupo de choro. Lá na Europa eu tive a experiência da canção, porque até aí eu tocava, eu não cantava. Aí um dia uma pessoa precisou que eu substituísse ela, não tinha um repertório para tocar violão e cantar, mas ela pediu, pelo amor de Deus, a dona do lugar onde, lá na França, falou que só podia eu substituir, ele tinha uma outra gig para fazer, um outro trabalho para fazer, que ele ia ganhar muita grana. Ele falou: meu, eu te pago mais, mas pelo amor de Deus. Ih, eu acho que travou, escova. Tá me ouvindo? Tô te ouvindo normal. Tô te ouvindo normal. É, não, é porque tinha beleza. Tinha agora travou você. Alô, jogo de volta dama da JDD. Alô, alô. Saravá. Voltou? Eu tá me ouvindo, não? Tô tá? Ouvindo. Pode continuar, desculpa te interromper. Me ouvindo? Imagina, então... A partir desse momento onde eu tive que substituir esse cara, eu não tinha repertório, mas eu tinha um mês. Eu peguei o violão e comecei a ver o que eu lembrava, de incomemória, de inconsciente, as músicas que eu lembrava, que tinha letra, mas eu nunca fui de canto, nessa época eu não cantava. Aí, por coincidência, a maioria das músicas que eu lembrava eram de um artista em que eu tinha um respeito, mas não era fã. Eu gostava, achava legal. Mas eu lembrava das músicas do cara inteiras, que era o Jorge Ben. Aí eu falei: pô, mas caramba, que loucura. Bom, fiz um repertório e tinha mais um desafio que eu tinha cumprido, né? Que, porra, agora eu sei tocar violão e cantar, eu posso tocar no boteco, eu tenho um repertório para tocar no boteco. Nessa foi transformando a minha relação com a música. Com a canção, eu comecei a prestar atenção muito mais no texto, muito mais nas letras. Aí, nesse meio tempo, eu conheci Jean Paulo Garfunkel, vários compositores, e que me ajudaram a entender melhor a poesia dentro da música. Aí eu comecei a compor, e aí deixei o instrumento de lado e comecei a pensar na música como uma ideia, um contexto, um estilo, sabe? Bom, aí você sabe, fiz Cega Leão, montei mais alguns amigos, todos, a maioria, amigos de escola, né? Por quê? Porque a gente foi pesquisar ritmos afro-caribenhos cubanos, né? Afro-cubanos. Então foi interessante, porque naquela época o mercado era fechado para Cuba, né? E o questionamento da gente era: porra, mas a gente que é pertinho, bicho, que é super parecido musicalmente, nós não temos acesso ao que se toca lá, sabe? Aí começamos a trabalhar dentro desse espírito. Né? Aí, época da invasão de El Salvador, né? Aí tinha todo um contexto para a gente anarcopolítico,
né, musical, né, e antropológico. Né? Então, chegou um momento que todo mundo no Sossega já tinha um conhecimento individual de história dos ritmos, dos tipos de coisa, que a gente conseguia dar, por exemplo, workshop em tatuí para músico, sabe? E conseguia abranger nesse workshop desde a questão geográfica, política, geocêntrica, sabe? Musical, instrumentos, ritmos diferentes, sabe? Cada um tinha um discurso pronto para o tipo de música que o Sossega fez. Bom, Sossega durou até 85, em 85, por motivos alheios à minha vontade, eu saí do Sossega, e aí fui atrás de montar a Máfia, que daí já era uma coisa que fugia um pouco desse contexto da pesquisa, e era uma coisa mais natural para mim, que era coisa da música negra, música brasileira negra, música brasileira, música negra pop, né? E a manifestação que tinha nessa época, em que eu ia, frequentava a Estação São Bento com os rappers, vendo os caras fazerem racha, né? Então passou a ser uma coisa um pouco mais de casa mesmo para mim, né? Tanto no meu gosto musical quanto no ambiente que eu vivia. Bom, com a Máfia a gente conseguiu um pouco mais que o Sossega, gravamos para uma grande gravadora e ganhamos o prêmio de melhor clipe do ano, e ganhamos o prêmio na MTV de Nova York, antes de ter MTV aqui, ganhamos um prêmio lá e tal. Bom, isso causou um frisson, né? E a partir do momento que eu saí, acabou a Máfia, eu resolvi que eu não queria mais ser artista, que meu negócio era produzir disco mesmo. Aí cheguei a produzir alguns discos e tal, produzi disco do Jorge Ben também, participei como músico de alguns discos dele e tal, né? Fiz amizade com o pessoal da música negra, né? O Tim Maia, toda essa rapaziada, Hildon, Cassiano, né? Cláudio Zoli, sabe? O Ed virou meu parceiro. Enfim, aí essa época foi uma época onde eu comecei a transitar mais num esquema de produzir mesmo, né? Agora, isso aí é entremeado por quê? Por 9 filmes como ator, isso é entremeado por matérias que escrevi para a Folha de São Paulo, para o Jornal da Tarde, para a Revista Bis, sabe? Entremeado por peça de teatro, sabe? Entremeado por participação em disco de um monte de gente, né? O que eu estou contando é mais ou menos o que foi que eu construí, mas paralelo a isso, muita coisa aconteceu, né? Como produzir discos e tudo. E é isso, e aí até hoje, e a volta do Sossega, que aconteceu agora, foi até por conta de eu ter ficado doente, você sabe, e as pessoas se juntarem, os amigos, por conta da minha comadre Márcia Fulcama, se juntaram, né? Saravá, Márcia Fulcama. Ela juntou os meus amigos, Saravá, Márcia Fulcama, grande comadre. E aí... apareceu a maioria dos caras do Sossega para tocar, a gente tocou e foi uma maravilha, foi divertido pra cacete, não só com a Máfia, mas com o Grêmio também, que foi uma outra banda que eu montei para diversão, quer dizer, que é uma banda que não teve uma carreira, mas a gente estreou gravando uma faixa ao vivo com o Jorge Ben, e depois a gente fez parte daquele disco 23 do Jorge Ben, são duas músicas, inclusive uma das músicas foi aquela mais tocada, o Engenho de Dentro, é o Jorge Ben com o Grêmio, não é a banda do Zé Pretinho. Né? Mas como eu sou ruim de marketing, eu não aproveito essas coisas, entendeu? Eu acho que eu só dou risada e falo assim, que engraçado, olha só. Estreamos com o Jorge Ben. E o Jorge Ben lembra de mim da Bélgica, né? Em 78, quando a gente morava na França, em 79, que ele me encontrou um dia na Bélgica. E aí eu virei amigo dele lá. Né? E contei travou? Essa história para ele. Oi, oi, travou de novo. Agora você. Voltou. Sim, Voltou. Enfim, aí é isso. Aí o Sossega, por conta disso, vieram pessoas. Um amigo do André Jung, né, que ex-baterista do Ira e tal, que também é da primeira formação do Sossega, como foi o Nando Reis, como foi o Paulo Micos, né, também. Trouxe uma pessoa que estava interessada em fazer algo com o Sossega. Bom, aí para tirar os velhos de casa, né? Um monte de velhinho, todo mundo cansado pra caramba, mas, meu, o fato da gente poder estar junto é a coisa mais gostosa do mundo, né? O que você falou, é amizade, né, meu? Então, assim,
fizemos um show esse fim de semana passado em Ilhabela, a van parecia um asilo. A gente foi dando risada até lá, lembrando as coisas, né, e tal. E para mim a música basicamente é isso, né? O que é legal da música é isso. Agora, o que assusta, por exemplo, dentro da música, é nesses momentos bicudos que vivemos, né? A gente perceber muita gente que você teve uma relação nos anos 70, principalmente, essa relação com todo aquele ambiente que eu dizia libertário, né? E politicamente todos contra o sistema e tal. E, de repente, você encontra essas pessoas e essas pessoas estão conservadoras. E essas pessoas estão dizendo que precisa de dar jeito no Brasil, bicho, na base do relho. E a contradição histórica é tão grande que você vê intervencionista cantando música do Geraldo Vandré. Quer dizer, a gente está num caos nesse sentido, sabe? Pô, Maurício Maestro, sabe? Um cara do Boca Livre, um puta que eu conheço desde o Teatro Oficina de 1971. Paulo Cláudio Maurício, ele tinha um trio com Paulo Guimarães e Cláudio Guimarães. Porra, bicho, falando que ele é a favor do coiso. Falando que o coiso é que vai dar jeito nas coisas. Aí você fala, mano, não é possível, bicho. Onde é que esse cara tava nos anos 70 que eu não tava? Porque, com certeza, ele tava num lugar que eu não tava. Eu conhecia ele, vivia com ele, mas ele estava numa dimensão completamente diferente. A minha dimensão era É que ele não foi naquela festa que nós fomos e tomou aquele poncho. É, mas o pior é que esses caras tomavam, bicho. Mas é que não tem jeito, viu? Não tem jeito. Esse pessoal tomou tudo, mas é para ele o efeito foi colateral. É, na realidade foi isso. Efeito colateral. E poucos, bicho, sabe? Você enxerga, que você vê daquela época... que também estão indignados e estão assustados como eu fiquei, sabe? E assim, quando é amigo, conhecido, né? Você até fala, ah, tudo bem, vai, ele era meio coxinha mesmo, tal, né? Agora, quando é músico, e quando é um músico que viveu uma época libertária, sabe? Uma época da ditadura, onde a gente, cada um do seu jeito, brigou contra... Né? E você vê o cara dizendo, é um troço, eu não consigo entender que relação essas pessoas fazem com aquilo. Para quê? Que eles fizeram tanta suruba, tomaram tanta droga, sabe? Para ficar o quê? Homofóbico, sabe? Para acreditar num cara que trata as mulheres como trata, saca? Não dá para entender. Quer dizer, a contradição faz parte da espécie. O que é incrível. O que é incrível, Escova, é que tudo isso que você está falando, né, criou uma disruptura mesmo, porque eram pessoas que tinham uma história de valentia, né? Existia pois uma valentia, existia ali um posicionamento, né? Pois é. E agora você vê um tiozinho sentado assim, né, tomando uma e falando que o Brasil precisa alguém, a gente precisa eleger alguém para dar um jeito no Brasil, porque é esquisito, né, Escova? Não combina com a história da pessoa. Então, houve uma disruptura qualquer, né? Eu brinquei aqui de drogas, mas o problema é que houve uma disruptura filosófica mesmo, né? De postura. E magoa muito porque era amigo, né? Eram amigos, né? Eram pessoas que estavam ali com a gente, no bar do seu Abrão, tomando uma cachaçinha. Pois é, mas então, mas naquela época a droga era uma contestação política, né? Talvez hoje, com essas drogas novas e com todo esse ambiente que a gente vive, talvez não tem menor relação com política a droga. Mas na época, lá nos anos 70, tinha. Nos anos 70 era contestador você fumar baseado. Hoje não tem nada de contestador nisso. Sabe, até inclusive tem, pelo contrário, tem drogas inclusive que embotam mais o cérebro das pessoas ainda, né, hoje em dia, né? Agora é assustador isso mesmo, né? Mas eu acho que por um
lado, até bom, viu? Porque a gente identifica melhor os inimigos da gente, sabe? A gente não, pelo menos não se engana com quem é inimigo, né? Porque tem gente que é só de outra viagem, mas não é inimigo, entendeu? Né? As pessoas não entendem que ele não. Não quer dizer que é necessariamente alguém do PT que está dizendo isso. Né? Mas a loucura das pessoas é tanta que associam esse negócio e criam uma palavra que está me enchendo o saco, que eu não aguento mais, que é polarização, sabe? Que é completamente perniciosa, sabe? Para a convivência da gente política. Não dá para conviver assim, sabe? Ô, meu, tudo bem, tem amigo que vai votar no Ciro, tem amigo que vai votar na Maria, não tem problema, você entendeu? Sabe? Agora, a gente está brigando contra um pensamento tacanho, bicho, ó, ultrapassado, ditatorial, conservador, bicho, sabe? Agora, como ninguém tem mais vergonha de dizer que é de direita, ficou bonito para algumas pessoas dizer que é de direita. Né? Exatamente. Porque há pouco tempo atrás era feio dizer que era de direita, né? Você tinha que dizer que era de esquerda, né? Para ser contestador. Aí depois que essa loucura de depois que caiu o muro, vamos dizer assim, né? As pessoas se perderam um pouco nesse posicionamento, né? Nessa posição política, né? Está sentado do lado esquerdo ou do lado direito do rei? Não, e o pior de tudo, né, Escova? Pior de tudo é que a gente perdeu um pouco de referência também, né? O que é ser esquerda, o que é ser direita. Então, assim, me irrita também um pouco essa história das pessoas dizerem que é tudo igual, porque a gente sabe que não é. A direita tem uma filosofia, a esquerda tem outra, bem diferente. Eu não estou dizendo, não estou aqui nem julgando o que, que é bom e o que, que é ruim. São diferentes e elas existem até hoje. O problema. O princípio é diferente. Mas o problema é que virou. A gente está naquela região que está meio na intersecção e que as pessoas não conseguem definir o que, que é esquerda e direita. Então, recentemente estavam falando assim: os neoliberais, né, o cara é liberal na economia, mas o cara é conservador porque é um moralista, porque é contra o aborto, é contra as pautas progressistas, né? Aborto, ou enfim, a liberdade, o feminismo, tal. O cara não quer essa conversa, mas ele é liberal na economia. Privatiza tudo, dá tudo para os caras, vende tudo para os Estados Unidos a preço de banana. Enfim, esses caminhos, Escova, na cultura e na arte, como é que você vê o que a gente está trilhando daqui para frente? Até com essa confusão toda. Olha, eu acho que está num momento de intersecção mesmo, entendeu? Nós estamos no caminho de criar um pensamento novo, uma outra forma de organização sociopolítica, econômica, que não seja repetir a República de Platão nos tempos modernos. Né? Eu acho que está caindo a máscara também muito essa retórica a serviço do nada, né? Que a gente vê esses debates que a gente vê, é a retórica a serviço do nada. Você vê que não há debate, não há debate. Cada um com a sua plataforma e quando sobra um pouquinho, sobra um espaço, dá uma patada no outro, quando sobra um espaço. Agora, proposta, novidade, né? Frescor político, está difícil da gente ver. Né? Então, eu acho que está no momento de intersecção. Talvez o Bento, lá, meu filho, que está com 16 anos agora, né, possa falar melhor para a gente daqui a 30 anos como foi importante esse caos que a gente está vivendo. Né? A gente só está vivendo. Deixa eu fazer aqui um intervalo. Bento, filho do Escova, é um jovem rapper, um poeta, escreve pra caramba. É desde quantos anos que ele tinha, Escova? O cara escreve muito, o moleque escreve muito. Fazer verso desde criança, desde 4 anos de verso. Agora, escrever mesmo para valer, ele começou a escrever com uns 8, 10 anos, mais ou menos. Com os 8 anos. Então, ele tem essa cabeça, esse frescor que você estava falando, né? Talvez a geração dele está trazendo isso. Né? Por exemplo, interessante da gente ver eles e ter um pouquinho de fé
no que vem para frente, é perceber a postura dele com relação a esses assuntos que a gente está falando, sabe? Quer dizer, eu não ensinei nada para ele nesse sentido, e nem a mãe dele ensinou nada para ele nesse sentido. É o pensamento dele, quer dizer, eu lembro ele desde pequenininho, com 6, 7 anos de idade, ele dando lugar para mais velho no ônibus. Ninguém ensinou, ninguém falou para ele, quando tiver uma pessoa mais velha, se levanta para dar lugar. É a própria observação dele das coisas que fez ele ter esse tipo de atitude, né? Então, por exemplo, tem até uma passagem engraçada com relação à homofobia. Ele sempre foi muito curioso com as palavras. Então, ele viu lá, baixa homofobia. Ele falou, pai, o que é homofobia? E eu tenho um jeito que é o seguinte, eu não dou qualidade às coisas, eu explico o que, que é e deixo ele dar qualidade para aquilo que ele perguntou. Eu falei, homofobia é o seguinte, homo vem do grego igual. Homo quer dizer igual. Fobia quer dizer rejeição, asco, medo, repulsa. Tá? Homofobia é o seguinte, existem pessoas que são os homossexuais que o homem namora com o homem e a mulher namora com a mulher. Certo? Homofobia são pessoas que não suportam a existência dessas pessoas. De homens que namoram homens e mulheres que namoram mulher. É isso, filho. Sabe? Agora, só te digo uma coisa. Gente boa, gente ruim, gente ruim. Ponto final. Tá. Passou um mês, ele veio e falou assim, papai, você sabia que a tia Vitória é homossexual? Eu falei, sabia. Por que você nunca me falou? Eu falei, você nunca me perguntou. Por isso que eu não falei. Mudou alguma coisa? Repetiu muito na cultura paulista. Ela, não. Não, eu gosto dela. Mas então quer dizer que aquela menina que está com ela não é amiga dela? Eu falei, não, é companheira dela. Você deixou de gostar dela? Não, adoro elas e tal. É isso, filho. Então, ele buscou o entendimento dele disso, sabe? E, por exemplo, o Bento faz parte do grupo feminista da escola dele, sabe? O Bento fala de bissexualidade de uma forma muito natural, como todos os amigos dele, sabe? Aí você começa a pensar, porra, tá aí, amor não tem gênero, né? Eu costumo dizer, eu como, vamos dizer assim, já que existe o rótulo, eu como heterossexual, a única diferença do amor que eu tenho pelos meus amigos e pelas minhas amigas é que minhas amigas, às vezes, eu tenho vontade de apertar. Só é essa diferença. Só essa diferença. O resto, o amor é igual, você entendeu? A dedicação, o carinho, o respeito, a admiração, a parceria, a cumplicidade é igual, né? Então, eu acho que realmente esse amor, esse pan-amor, né? Esse amor pan, sabe? É um caminho que a espécie humana vai ter que seguir para a gente mudar um pouco, né? Quer dizer, sabe? Eu nunca vou ter um corpo feminino, um espírito, uma psique feminina, porque eu sou homem, sou do gênero masculino. Agora, eu sei que eu vou ser uma pessoa muito melhor quanto mais eu entender a psique feminina, sabe? Quanto mais eu conseguir absorver da psique feminina para mim, mais eu vou ser uma grande pessoa, sabe? Então, acho que esse desencontro de Hermes e Afrodite lá, que Zeus separou, né? E falou, seu castigo agora vocês se procurarem a vida toda, sabe? Eu vou por Aristóteles dizendo que amor é proporção, sacou? Amor é proporção. A gente pode amar 30% e se os 70% não forem de ordem ética, de ordem espiritual, de ordem, né? Se não for isso, se administra. Pasta de dente apertada no meio, se administra. Compra duas pastas, outra prende que não tem que apertar, o outro relaxa, pode apertar, entendeu? Isso tudo a gente administra, né? Agora, o que não dá para administrar é... por exemplo, quando vem esse discurso do se o Pablo Vittar é homem ou mulher, eu tô preocupado se ele é mulher. Sabe? Para mim, esse assunto para mim já tinha morrido. De repente vem tudo à tona de novo. Vem o cara falando contra os homossexuais. Vem o filho dele falando que se tem um filho, mata o filho porque é homossexual. Eu tinha esquecido desse assunto. Já tinha passado por cima disso há muito tempo que eu não tô prestando atenção nisso. Pô, já na relação com as mulheres, bicho, eu já tinha esquecido de toda essa violência que tem, bicho. Porque, pra mim, a gente brigou tanto para que todo mundo fosse tratado de igual para igual.
Que novidade tem pensar que a mulher tem que ganhar a mesma coisa que o homem, meu Deus do céu? Que novidade que tem nisso? Aonde é que está? Aonde essa questão é profunda? Sabe? É que nem o Bento também. O Bento deu uma bolada numa menina na escola, quando ele tinha 6 anos de idade. Aí, ele, pô, lógico que deu um puta. A menina fez bullying, encheu o saco dele, e uma hora ele perdeu a paciência e deu uma bolada na menina. Aí, lógico que deu um puta de um problema. Aí, ele veio conversar comigo. Eu falei, filho, é o seguinte, não é que mulher não se bate nem com uma flor, no sentido antigo. É o seguinte, a natureza do agente de uma força física maior. Então, isso chama-se covardia. Porque nós temos força física maior. Nosso corpo é preparado. Mas e as meninas do MMA? Eu falei, existem regras. Existe regra e existe exceção. As meninas do MMA são exceção. Você não vai se meter com uma que você vai apanhar. Né? Agora, filho, se ela está te enchendo o saco, você vira as costas e vai embora. Mesmo se ela encostar em você, vira as costas, nem olha, vai embora. Já, se seu amigo te encher o saco, você também vira as costas e vai embora. Se ele encostar a mão em você, pode descer o braço, bicho. Por quê? Porque daí não tem covardia nenhuma, você entendeu? É de igual para igual, sacou? Uhum. Então, voltando, existem diferenças? Existem diferenças. Mas existem não só diferenças, existem coisas que são complementares. Né? Qual o problema se uma mulher quiser casar e ficar em casa cuidando do filho e fazendo comida para o marido? Qual o problema? Sabe? Porque isso se torna um problema para as moças um pouquinho mais participantes. Né? Isso é um problema, essa mulher é submissa. Não existe isso, bicho. Existe assim. Sabe? Não tem na natureza isso, não acontece na natureza. Certas espécies, né? A mulher caça e o cara fica em casa, né? O animal fica em casa. Certas espécies são várias espécies, cada uma com um comportamento, um tipo de organização, né? Então, não existe essa diferença. Agora, lógico, submissão é outra coisa, né? Submissão é outra coisa, né? Machismo é outra coisa, né? Então, isso aí a gente, obviamente, não vai jamais aceitar nem ser a favor. Agora, quanto ao papel do homem e da mulher, como é que você acha, assim, a gente está assim, caminhando aqui para o fim e essa conversa acabou tomando um rumo muito importante para esse momento. E por ser você quem é, você fazer o que você faz, né? Como é que você acha que a cultura e a arte pode contribuir para transformar esse momento careta que a gente está vivendo? Que, enfim, desculpa, eu dei nome aos bois. É um momento careta. Desculpa, eu não entendi. De novo. Mas você não entende como é que... Como é que a arte e a cultura pode contribuir para romper com esse momento careta que a gente está vivendo? Careta em todos os sentidos. O medo, né, que foi impregnado. A gente estava conversando agora há pouco, eu estava conversando com uma amiga, com essa história do coiso, As pessoas criaram um coiso maior do que o coiso é e criaram um medo em torno desse. Ah, mas eu tenho medo. Como se o cara não for eleito, parece que ele vai sumir. E aqueles milhões de eleitores que ele tem, que a gente descobriu que ele tem, que gostam dele, fossem sumir. Ou seja, o cara pode até perder a eleição, o cara está aí. Ele e os eleitores deles estão aí, convivem com a gente, toma café do lado, ali na padaria. Então, como é que a arte e a cultura, que são coisas que falam da sensibilidade, que mexem com a sensibilidade, que mexem com o olhar amplificado para o outro, né? Com menos julgamento e com mais observação, quase como um cronista, né? Eu acho que o artista, em geral, é um cronista, ele observa, né? E depois ele relata de acordo com a sua linguagem. Como é que você acha que a cultura pode contribuir para a gente caminhar para voltar isso para trás, para jogar isso de volta para o esgoto? Bia, eu acho o seguinte, olha só. A gente está vendo a derrocada da indústria convencional cultural, certo?
né? Assim, por exemplo, os meios de produção hoje são diferentes, existe um outro jeito de se produzir que não era o jeito quando as gravadoras tomavam conta, quando as grandes corporações, televisão, caramba, né, imprensa, as grandes, né, tomavam conta e determinavam o que tinha que se fazer. Eu volto a dizer que nós estamos num momento de exceção, então nós ainda não vamos ver o resultado disso. Mas eu vejo assim, as redes sociais, né? Ninguém tinha voz, hoje todo mundo tem voz. Todo mundo tem seu palanquinho, sobe, está atrás da câmera, fala o que quer, encara e xinga. Ah, legal. Um pouco mais de coragem para falar e um pouco mais de covardia para enfrentar. Né? Vamos dizer assim, né? Fisicamente enfrentar aquilo que, né, que está defendendo. Eu acredito que no momento em que essa euforia do indivíduo, né, que gerou um individualismo, pode caminhar para a consciência individual, que é o mais importante, né? Que a consciência individual é que vai dar para a gente aquele entendimento simplista de não faça para ninguém o que você não quer que faça para você, não pague a ninguém o que você não receberia, etc, etc e tal. Dentro da arte, eu acho a mesma coisa. O artista tem que descer do pedestal, sabe? E se colocar como uma pessoa normal participante e não como um semideus que habita o Olimpo, sabe? E que a indústria se apropriava desse mito e alisava esse mito para poder ter manipulação e fazer com que ele rendesse. Então, quanto mais o povo sentisse ele distante, mais especial ele fosse, mais vaidoso ele fosse, mais era fácil dele vender. Hoje, essas fantasias estão caindo um pouco por terra. São outras novas que estão se criando com relação a isso, né? Então, acho que o que a arte poderia fazer para contribuir com esse momento de caretice é abrir mão um pouco desse falso brilho em que a indústria cultural deu até hoje para o artista, esse falso brilho, sabe? E começar a observar em volta dele que se sabe que se a pessoa passa fome, ele pode passar também. Se a pessoa tem doença, ele também pode ficar doente. Né? E esse papel de repórter, né? Na verdade, o que ele está fazendo é devolvendo para o mundo aquilo que ele captou do próprio mundo. Então, não tem nada de que me devem, eu preciso ter fã, sabe? Ou as pessoas devem a mim pelo fato de eu alegrar uma festa durante uma hora. Não, ninguém deve a mim. Eu estou devolvendo aquilo que eu captei de lá mesmo, que eu tirei deles, que eu tirei da rua. Né? Então, esse exercício de estar atrás da câmera, que a gente faça esse exercício de estar junto com as pessoas mesmo. Fazer igual a gente fazia no Máfia, sabe? A gente descia para a plateia, a gente punha a plateia em cima do palco. Chega de quarta parede, sabe? Não, vamos acabar com a indústria, vamos continuar se organizando para a gente poder sobreviver e bancar a nossa festinha, sabe? Vamos virar o GAN. Sabe? Vamos batucar no terreiro, sabe? É para isso que a gente, nossa função, a gente não é melhor nem pior que ninguém, os artistas, sabe? A nossa função, sabe, é fazer as pessoas pensarem, fazer as pessoas terem sensações boas, sensações ruins, fazendo as pessoas dançarem, sabe? Fazer as pessoas ficarem com raiva também do que você está falando, do que você está provocando mesmo, que é para a pessoa se acordar, entendeu? Travou? Oi? Uhum. Travou? Não, é que tinha dado uma travadinha. Escova, agora eu vou te fazer uma pergunta. Bom, mas no geral... Não, pode falar, pode acabar. Não, só perguntei se aonde é que foi que travou, se tem que remendar. Se não, acho que não. Acho que já foi dito, né, o que foi perguntado, né? O que eu queria agora era fazer a pergunta surpresa. Tadã! Que não tem nada a ver. Mentira, não existe essa sessão no programa, eu acabei de inventar. Mas é o seguinte, uma curiosidade minha. Eu e você, a gente estudou num colégio de alta burguesia de São Paulo, da burguesia esquerda, né? Numa época que ser de esquerda era uma coisa chiquésima, né? E era uma coisa, enfim. E eu lembro muito bem que você e pouquíssimas pessoas eram os poucos negros daquela escola. Queria que você me falasse como é que você sentia aquilo ali, Escova, se aquilo algum dia te incomodou, se aquilo ali algum dia te questionou, se algum dia você olhou para aquilo e falou
Tá certo. E, enfim, não, eu não quero conduzir a tua resposta, não. Assim, é uma curiosidade amiga. Falo aqui com o pessoal que está assistindo a gente, do Jogo de Damas, é uma curiosidade de amiga. Eu nunca perguntei isso para Escova, mas a gente conviveu numa escola de alta e eu queria ouvir ele. Olha, é muito engraçado a gente pensar que num país que 64% mais ou menos da população é negros, mulatos e mestiços, né? E o acesso a uma educação um pouquinho melhor que a gente teve na época, né? Que a escola era boa, né? Tivemos grandes professores que até hoje continuam nossos mestres, né? Aguinaldo, Gilson Pedro, né? São pessoas que Tota, realmente. né? Tota de histórias, Tota era maravilhoso. É, Niobe, eu comecei. Na minha primeira escola eu já tive esse problema. Você entendeu? Então, para mim, isso me acompanha desde da infância, desde 5 anos de idade. Sabe? Eu era o único pretinho da escola quando eu estudava no Jardim da Infância. Pretinho é bondade, que você é grandão. Mas na época eu era pretinho, mas era engraçado que assim. A madrinha sempre dizia para mim que se normalmente as pessoas têm que matar um leão, eu teria que matar dois. Eu sempre fui o pior do aluno de comportamento da escola e sempre fiquei entre primeiro e segundo lugar na classificação da escola. Então eu nunca fui mau aluno, eu sempre fui má pessoa. Nunca fui mau aluno. Faz, não fala assim. Não, eu digo assim no sentido que eu era meio anarquista, como eu sou até Você hoje, não era entendeu? Assim, enquadrado, você não era eu lembro enquadrado. que. Não, nunca fui. Eu lembro que eu tinha, com uns 6 anos de idade, eu tinha duas namoradas. Uma mulatinha e outra loirinha. E eu andava com a mulatinha e a loirinha. Isso responde um pouco como eu me relacionava. Eu nunca vi cor de amigo, branco, preto. Eu comecei a entender que eu era preto a partir do momento que começaram a cobrar de mim a minha negritude. Sabe, eu sempre tive ela, porque eu tenho exemplo da minha mãe e meu pai também, né? Eu sempre senti que eu era diferente nesses lugares, mas não fazia com que eu agisse diferente. Eu agia igual, eu achava que eu tinha que agir. É engraçado você perguntar isso, porque o Salem falou isso uma vez também, sabe? Agora, sei Fernando lá, eu acho Salem, gente, é um amigo nosso, também músico, muito querido. Agora, você sabe que é engraçado também, por um lado, eu acho que foi bom, sabe? Porque eu fui meio ponto de referência, como eu era o único, ou tinha mais dois, né? Ali do lado do Né? negão? Agora, para você ver como as coisas são engraçadas, quando eu montei a máfia, eu não montei com nenhuma fórmula de pôr negros e tal. Eu procurei pela identificação que as pessoas tinham com a música, com o tipo de música, né? Eu montei uma banda com negro e com mulher. Eu não pensei, as mulheres eram as próximas que estavam disponíveis para tocar. Saca? A Helena, que era minha parceirinha, né? Depois veio a Liege e a Mônica, que eram as próximas. O James era pelo estilo mesmo, porque ele era um baterista percussionista. O Tchê e o Bucassa, porque cantavam e dançavam. Agora, o Tchê e o Bucassa, por exemplo, também foram da equipe, já bem depois da gente. E também eram dois negros. Sabe? E no fim da história, a gente tinha uma identificação justamente porque talvez a gente fizesse parte, por exemplo, o Tchê, a mãe e o pai professores, sabe? O Bucassa, o pai dele, diretor do Departamento de Antropologia da USP, né? O professor Cabengue, sabe? O James Miller, filho de negro com um suíço-alemão. Agora, eu não escolhi pensando nisso, né? Mas acho que ali no MAF a gente tinha um entendimento, a gente se identificava muito um com o outro por conta dessa mistura mesmo. Sabe, por conta do tipo de conversa que a gente tinha, às vezes, aí no máfia diziam, o pessoal do movimento negro disse que minha música era branca demais para os negros e negra demais para os brancos. Aí eu falei, porra, mas, né, eu sou brasileiro, não sou africano, sabe, eu não sou americano, que são 10% da população dos Estados Unidos que são negros, aqui é 64%, lá é 10%, né? Talvez até por isso a força que os caras tiveram dentro da cultura, né, americana, né, os negros, por conta de toda essa esse peso que os caras tiveram. Porra, aqui quem vendia escravo para cá, bicho, era preto que vendia preto, bicho.
Saca? Angola era o grande mercado de escravo, era os pretos vendendo preto. Era preto que ia lá na tribo do outro preto, escravizava o preto e vendia o preto para cá. Saca? Então, acho que até isso aqui no Brasil, nós temos uma diferença meio nesse foco. Agora, discriminação existe. Sempre existiu. Só que eu sempre disse. Às vezes as pessoas falam assim, ah, mas você nem é tão preto assim, sabe? Tipo, me alisando, né? Eu falo assim, meu, você não tá falando, não estamos na França, onde o mestiço tem problema e o preto não. Nós estamos no Brasil, passou das 4 horas da tarde à noite, filho. Não é porque eu não sou tão, que a minha tez é tão escura, que eu vou entrar na metade, num lugar onde não gosto de preto, eu vou entrar e vou ficar na porta, assim, metade para dentro do lugar, metade fora, porque eu sou mulato, porque eu sou mestiço. Aliás, mulato é um termo bem estranho, né? Mas tudo bem. Esqueçamos o né? Vamos o significado não é significante, né? Exatamente. E agora, então eu sempre senti que era diferente, mas sabe, por exemplo, quando eu comecei a tocar, eu senti que eu tinha facilidade rítmica que os outros não tinham. Aí que eu comecei a falar: "Ah, isso aí é o sangue de preto mesmo, bicho, que faz com que eu tenha essa facilidade de rítmica, de tocar, de entender o ritmo, né?" Eu fui estudar depois disso. Depois que eu fui estudar, que eu percebi que eu estava tocando um compasso composto e que aquilo era um negócio que era racional. Mas quem inventou a notação foram os europeus, quem inventou a notação musical, né? Para preto existe catarse, existe hipnose, repetição. Toca, repete, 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 vira um mantra, pronto, bicho, hipnose, ritual e pronto, e estamos incorporando já direto, né? Eu tinha isso sem saber. O rock me deu isso de uma certa forma, né? Aí, James Brown, aí o resto, né, das coisas todas que faz parte da nossa formação, né, musical. Então é isso. Gente. Eu comecei até a brincar que eu era polonês por causa disso. Comecei a escrever meu nome SKOWA e falar que eu era polonês e criar uma história paralela que pode se transformar em verdade, porque eu tenho foto na Mokotowska, quando eu fui com o Trio Mokotó, tenho foto na Mokotowska, eu tenho foto da livraria Escova. Eu tenho a foto da Nossa Senhora preta, polonesa, que é preta, sabe? Do mesmo jeito que eu sou italiano, porque nasci em São Paulo, me chamo Marco Antônio, nasci na Praça Vaticano, tenho irmão no clero, não corto espaguete no meio, não gosto de pizza com borda de catupiry, você entendeu? Sabe? Então, acho que assim, o grande lance da gente é ser brasileiro antes de tudo, entendeu? E poder. Sabe, saber que em qualquer lugar do mundo a gente vai achar alguma coisa que a gente come que tem um paladar principalmente brasileiro e paulistano. Né? A gente tem um universo gastronômico que vai ser difícil um lugar onde eu não vou comer um negócio que eu vou ter identificação, familiaridade. Agora, isso é o espírito do brasileiro. É isso que a gente, se não fosse. Vou só para encerrar, tá? Porque você sabe que eu disparo. Eu vou encerrar. Eu estava pensando numa coisa, na dificuldade que a gente tem no Brasil de se organizar sociopoliticamente. Aí você pensa no português que o português de Portugal fala, que é um português preciso. A gente tira sal dizendo que eles são burros. Não, eles são precisos na língua. Eles não são, não têm a capacidade de abstração que a gente tem para falar a língua, certo? Tá. Vem para cá essa língua, que é uma língua extremamente precisa, e a gente desconstrói ela, entendeu? A gente inventa rua sem saída, sabe que no Portugal não tem rua sem saída, você entra, você sai, né? A gente inventa de vai comprar um negócio assim, me dá um cigarro aí, o cara pega e te dá o cigarro e você paga, né? Mas você não tá, o cara não tá te dando, você está comprando. Você poderia me vender uns, né? Bom, vem para cá essa língua. Aí, pela mistura cultural que a gente tem, a capacidade de retórica vira um tsunami, né? De criatividade, né? Neologismo um atrás do outro. Todo dia tem uma palavra nova, todo dia tem uma coisa nova. Inclusive, a gente influencia os portugueses com isso, né? Presidencialismo de coalizão. Fudeu! Fudeu! Um povo que tem uma puta facilidade de conversar. Uma retórica solta, você entendeu? Sabe? Uma referência cultural, bicho, e racial, bicho, completamente multi, melting pot total, né? Saca?
presidencialismo de coalizão. Fudeu! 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 Meu, é tudo na base do negócio. E as pessoas estão pensando no presidente. As pessoas se esquecem que quem manda são os deputados. Nem senador manda nesse país. Quem manda é deputado. O golpe foi dado lá na Câmara, lá em Brasília. O golpe foi dado lá. Conchavou-se pra caralho pra chegar lá e falar não, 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 e derruba a Dilma, que foi eleita legalmente, bicho, pelo povo. Né? Então, essa reflexão vem de toda essa mistura, vem do fato de eu ser preto, mas não sou brasileiro mais que preto. Você pode, sabe, eu tenho um amigo meu que os avós são nascidos no Brasil, meus avós, só uma avó minha nascida no Brasil, saca? Eu sou a cara do brasileiro? Não, bicho, o manezão loiro, nosso amigo lá, com aquele olho azul dele, aquela barba branca, loira quase branca, os avós dele já eram nascidos todos no Brasil, são os bisavós dele que não eram brasileiros, e a gente na Europa... Estava na rua conversando, as pessoas vinham saber de onde a gente era, porque via um loiro daquele conversando comigo. Que língua que vocês estão falando, sabe? Quer dizer, porra, isso que poderia ser um puta de um tesouro, nós que poderíamos, com toda essa retórica anárquica que a gente tem, sabe? A ser a nova Grécia, o novo berço da cultura, da civilização ocidental, sabe? Na verdade, ficamos vivendo de conchavo. A gente vive de conchavo, em vez de a gente viver de entender, né, o quão bom para a gente, né, é bom ter tudo isso no sangue, na vida, na cultura, na rua, né, essa coisa da língua, da gente poder brincar. Pô, por que é poesia brasileira, bicho? Os portugueses babam, a gente baba no Fernando Pessoa, eles babam no Chico Buarque também, bicho, saca? Por quê? O jeito que a gente utiliza a língua, né, essa possibilidade de... Vem música clássica europeia no começo do século, polska, mazurka, de lá e vira chorinho. Né? Vem jazz, vira bossa nova. Né? Vem jongo semba, vira samba. Né? Vem Miami bass, vira funk carioca. Saca? Quer dizer, essa capacidade de transformação que a gente tem que deve ser o mote da gente, em todos os sentidos, até politicamente. Né? Se não tiver um governo plural, como é que faz? Sabe? Se for para determinada classe social, para determinado tipo, como é que faz? Sabe? Quer dizer, não vai dar certo, não vai. Nós vamos ficar aqui dando cabeçada, se magoando com amigos que a gente encaretando, você entendeu? E a gente com uma possibilidade que a gente teria, né, bicho? De ser um berço fudido de uma civilização, uma cultura extremamente elástica, dinâmica, né? Multi, pluripa, né? Nós temos todo esse potencial, né? E foi dito por tanta gente já também, né? Não estou falando nenhuma novidade, né? Só estou afirmando em carne, pele, osso e pigmentação. Né? Pele, carne, osso e pigmentação. É isso aí, moçada. Valeu, rapaziada. Que programa incrível, que bom que é ouvir você. Eu sempre tive esse privilégio, mas é bom dividir esse privilégio no jogo de damas, porque você é uma pessoa muito especial, você sabe disso, não para mim só, sua amiga, você é especial dentro de um cenário de criadores, de provocadores, né? De gente que está fazendo coisa, que está se movimentando, né? E nunca está sozinho, você está sempre propondo que os outros cheguem junto, que, enfim, você tem uma porteira aberta, e isso é muito legal, e eu fico muito, muito, muito orgulhosa de poder dividir esse meu amigo de coração, meu mano, meu irmãozinho, il professore. É nóis! Escova. Então... Cara, o jogo de damas a gente sempre tem um fechamento que a gente diz que a primeira vez que a pessoa vem, ela é convidada. Nas outras, ela se convida. Então, as portas estão abertas. Ah, queria. Você tem algum recado do Sossega que você queira dar, uma agenda, qualquer coisa? Olha, não tem agenda, não, uma agenda marcada nem nada. A gente vai esporadicamente estar fazendo coisa, Caio. Tá aí o espaço para você divulgar. Para as pessoas que quiserem, o show do Sossega Leão, uma banda que foi ícone nos anos 90 aqui em São Paulo e no Brasil, enfim, e que, enfim, estão aí na estrada de novo, abertos, né?
É, agora da nossa equipe aumentamos, agora temos paramédicos, inclusive, junto na equipe. Quem são os paramédicos? Foi Suzana Leão e seus paramédicos. Ai, É isso ótimo, aí, amigo. nega. É Amei, isso é aí, isso ó. aí. Um beijo Tá para na paz, vocês. irmão. É, Tá na paz. aqui é assim, é uma honra para mim, como uma carta fora do baralho, estar participando de um jogo de damas. Certo? Você vai ser, E já é deixo nosso meu dama. carinho, eu deixo aqui meu carinho para vocês todas e tal. E tamo junto aí. Precisou? Eu sou um especialista em generalidades. Qualquer coisa que precisar, trocar a luz, tudo eu faço. Tá? Pode deixar Portas comigo que abertas eu aqui. costuro. É isso aí, queridona. Beijo, Obrigado, viu? Escova, saravá. Beijo Muito para vocês. obrigada a todos Beijo vocês para que todo acompanharam a mundo. gente. Esse foi o Jogo de Damas com o grande Escova Santos. Por favor, convido vocês todos a curtirem a nossa página no Facebook, Jogo de Damas JDD. Convido vocês a se inscreverem no nosso canal, que está crescendo a cada dia, mas ainda precisa de muita vitamina. Jogo de Damas JDD. Sugiram pautas, critiquem. A gente está aberto, vocês sabem que, enfim, a gente está aqui torcendo, a gente é Lula livre, desde sempre. É sempre importante lembrar disso, a gente é a favor da justiça, do retorno da justiça a esse país, né? E da alegria. Enfim, cada um que vote, quem quiser, mas a justiça é uma coisa que tem que ser respeitada sempre. E muito obrigada. Um beijo para Suzy Fecha e para Poliana Santos, que são as nossas, respectivamente, produtora e pauteira. Muito obrigada, meninas, pela força, pela ajuda. E Escova de novo. Um beijão. Bacio. Saravá! Beijão, até já, até já.